Ai, mais um dia já liga e jeita essa música partilha. Agora tem ali o sair. Eu acho que eu vou ali no fazer mais compras, fazer mais compras e jeitar essa prefeitura que eu tô no lugar que lá atrás. Nossa, ainda deixou lá nos barulhos, né, mano? E caminhado, né? Tem que botar comida da casa. E vamos tá. Vamos aqui. Espera o bisão entrar, né? Deixando carregar todo meu carro, né? Eu paro em todo tempo. E aí, agora na carreata. E agora, rapaziada. Aqui, a minha casa, né? Vamos lá no mercado. Faz aquelas compras do dia. Aí eu tenho que aproveitar e pagar as contas d'água. De água, de luz, de não sei o que. Mas até hoje eu já bastante essa saveira. Essa saveira até eu me falando. Eu geralmente achava que saveiras eram bem mais bebedeiras. Ainda tô chegando no mercado consertaram, do lado dos comércios. Meu Deus, já tenho $2, velho, quase bateu no meu carro. Vixe, nós vamos dar uma parte. Chegamos no mercado, acho que o mercado é dessa rua. Essa rua ali. Logo tinha esse mercado, meu Deus do céu. Logo tem vários comércios aí. Tem vários comércios aí, eu fico meio perdido, mano. É ali o mercado. E eu quero perdido só pra ir no mercado, se sabe da dinheiro. Acho que pode estacionar o carro aqui. Estacionar o carro. E agora fazendo umas compras. Fazendo as compras do dia. Vamos lá. Aí já fiz as compras agora. Agora no meio que eu pegar do mercado. Ixi, quando eu bato essa vez, vamos bater, né? Nós vamos embora, meu pai. Acho que eu aproveitei. Vou comprar um negócio, né, mano? Nós vamos. Corre! Ô, camarada, isso aí, deseja uma coisa, você me ajuda? Nossa, que eu te falei pra avisar que seu parachoque chegou. Nossa, já, mano? Já, pô, já chegou. Eu quero Rebeca. Opa, só agora em casa, deixar as roupas. Tá certo, vai lá. E é isso, meu parceiro. Já chegou o parachoque da saveiro, parceiro. Nós saímos, vai colocar aqui do mano. Aí, saveiro, vai colocar aqui do meu parceiro. Olha lá, olha ele. Aqui eu vou deixar as roupas. E aí eu vou colocar lá vou colocar o parachoque novo. Vamos ir, meu pai. Chegamos no lugar,
ya água, lembrada, lembradia, Oscar, isso deixar lepas, ya deixa água, amiga, saya yang nggak fazer almoço, eu mesmo fazia e o meu parachoque da saveira, aí agora amiga no caso na qual piscina, ela liga parachoque, isso é o meu bem. Eu fico no parque, eu para e do lado, meu Deus, qual foi da fica? Malam dela no parque, mirando, olha lá, as barbaras da pista. Agora vamos lá, quando chega, eu fui, sim, lá, no calçado, para da saveira, eu me traí, mano. Dessa parachoque. Aí depois da manhã eu vou calar pra minha cidade, mano. E a galera do louca, eu passei quase uma semana nessa cidade. Opa, meu ramo! Opa, meu parceiro! E aí, vamos colocar os para-choques ou não? Vamos colocar os para-choques. Opa, agora! Opa, falando tamo junto, mano. Opa, falando aí, é isso, meu parceiro. Essa bonzona, filho. Isso é tudo. Vou troquei para-choque, né, mano? O para-choque pra substituir assim, graça, mano. E aí eu ajeitaram rápido meu para-choque, né, mano? E a saveira, isso, passei reclame da urna, mas agora e dessa estrada de terra. A saveira no jornal. Ninguém quer me passar, vamos ir pra água, meu amigo cheia, aí eu vou mostrar. O para-choque da saveira, mano. Quando chegou em casa, meu amigo tá lá na porta me esperando. E alguém, né, mano? Vocês cachorros essa vez. Isso, já está chegando na garagem do moço aí. Que ele joga não, na lá embaixo. Na lá. Eu deixo na lá em água. Isso, agora o que são negócios ali, ó. A polícia calada, gritar, né, mano? Mas depois eu dei uma olhada. Que os caras foram lá e, né, meu dia? Oi, você caga hoje? Rapaz, eu caga. Eu fui ali fazer umas compras, tá ligado? Aí, foi eu já sei que a moça que coisa na cozinha. Aí já foi falando. Já mano. Você tá percebendo que despeja da minha saveira, mano? Eu fui ajeitar um para-choque e foi. Foi, mas ajeitaram para-choque da saveira, né? Ela deixou acabar, né, filho? Isso é tudo. Nossa, fazendo cacau, hein, mano? E aí, vamos dia. Rapaz, tô pensando em depois da manhã, velho. Direto dessa cidade. Meu. Eles fazem um caneca. Pô, um caneca agora. Agora vamos chamar nosso primo pra ver. Meu, me precisa essa vez no jogador.
Fica ali claríssimo, né? E a saveiro bateu, né? Bateu na minha saveiro. Ele liga pra ele ver. Ela deixa. Eu liguei, eu tirei na frente dela o parachoque. Alguém? Ela começa pra ele. Eu lasco. Agora, o que são acidente ali, tá ligado, mano? Acidente. É ali da esquerda. Nossa senhora, mano. Isso aí não é parceiro. Mas ele leva me lá, eu levei lá.